Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, está eu e o Marcelo e hoje, a gente estamos indo na lenda do velho satânico. É uma lenda sinistra, você já conhece ela mais ou menos, né? Eu vim aqui de dia, velho, sozinho. Você já veio aqui de dia, né? Já fez muito barulho, hein, mano? Agora à noite diz que é o horário pior, né? Não, a noite é tenso. E, pessoal, a maioria de vocês já sabe, ele era um velho satanista, um velho muito ruim. Era um cara que ninguém gostava, né, cara? Era um cara bem ruim mesmo, né, Marcelo? Pela história que eu assisti vários vídeos, é sim, né, cara? Então. Eu tô aqui pra ver se é, mano. Eu já vim aqui, cara, é muito sinistro, cara, muito sinistro. E o horário que a gente tá aqui, cara, é um horário perigoso. Então vamos tomar cuidado. Vamos chamar pra ver se manifesta. Vamos chamar, ver se ele tá se manifesta. Tá só nós dois, Thiago, eu vim de longe, então nós temos que chamar, cara. Cara, é uma lenda que dá medo, mano. E eu falar só nós dois aqui vai ser tenso. Então vamos lá e vamos chamar pra ver se ele se manifesta. É, vamos lá, mano. Se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação, deixa o like e bora pra mais uma história de terror. Vamos lá, mano. Vamos, Thiago, vamos ver, mano. Toma cuidado. Ó, tem duas casas aqui, você chegou a ver? Vi. Só que essa aqui, mano, depois que aconteceu o barulho que eu vim de dia, eu não consegui entrar, eu fui embora. Vamos entrar nela primeiro? Vamos. Vamos por aqui, ó. Por aqui? Eu acho que essa aqui é a coisa mais tensa, mano. Então, mano, essa aqui, né? É perigoso, mano. Olha que bagulho sinistro, mano. Tem alguém aí? Dizem que aqui é a casa do irmão do velho satânico, mano. Também pode dar ruim, né? Sim. Ó, pelo jeito já pegou fogo aí. Esse local aqui também tem alguma coisa do velho satânico? Se tiver algum espírito aqui, se manifesta. Isso aqui é um fogão a lenha, né, mano? É. Fez um barulho, só que foi um fogão de lenha. Lá dentro da casa, mano. Escuta. Estranho, né, mano? Mano, tem sinistro, malteado, tá foda, hein, velho? Se tiver alguma coisa que pode fazer barulho, qualquer coisa. Parece que pegou fogo nessa casa aqui, né, mano? Certeza. Tá estranho, hein, mano? Tá. Tem algum espírito aqui? Foi assim, de dia, quando eu vi, começou a fazer barulho por cima, tia. Parece que tá fazendo barulho, não parece? Thiago, acho que esse barulho tá vindo lá de lá, ó. De lá? Com certeza, velho. Não tá vendo? Mano, olha em volta isso aqui, velho. Tá, cuidado. Galera, o carro tá ali. Muito perto da casa, hein, velho. Então, mano. Essa aqui é a verdadeira casa do velho satânico. O barulho tá vindo daí. Mano, baixa a lanterna.
você ouviu? Parece... Não sei, mano. Parece que eu vi luz lá. Então... Entendi. Tem alguém aí? Será que é a roupa do velho satânico? Tem alguém aí? Cadê o vídeo em dia? Fez barulho aqui, ó. Faz agora. Tá aí, velho satânico? Vai estar de Deus, mano. Tem chave, ó. A gente veio aqui pra te ver. Mano, essa casa pegou fogo inteira, mano. Caralho, viado. Isso aqui é uma cruz, ó. Tá vendo? Por que fizeram um fogo? O pessoal vem faz ritual aqui, mano. Sabe, cadê? Essa filha é foda, né? Tinha que fazer o quê, mano? Mano, tá por aqui? Não, peraí. Cuidado, mano. Tem alguém aí? Ó. Oh. Que isso, Thiago? Que foi, mano? Ô, Thiago. Mano, o que tá acontecendo? Thiago. Não, mano, eu tô aqui, mano. Ó. Oh. Thiago. Respira, pô. Levanta, mano. Levanta. Toma aqui sua lanterna, mano. O que aconteceu, Thiago? Alguma coisa me enforcou, velho. Toma aqui sua lanterna, toma. Ah, mas tá aqui, cuidado, velho. Você viu? Vi, você foi lá, parece que até te puxaram pra lá. Véio. Deixa eu ver, mano, seu pescoço. Mano, tá vendo, Thiago? Olha aqui, mano. Mano, alguma coisa veio daqui, ó. Grudou em mim e jogou aqui, você viu, mano? Eu tava lá e não conseguiu te levar, e você voltou pra cá, hein? Eu tentei segurar, mas não dava, mano. Parece que tava dentro. Saí daqui de perto, velho. Por que você tá fazendo isso? Ó. Olha aí, Thiago. Credo, mano. É lá fora, não é? Ô, Marcelo, fica junto aqui, mano. Hã? Machucou eu, velho. Já, mano, ó, parece que me deu uma... Aqui, de olha aqui, parece que me mordeu. Tá vendo? Tiago, olha o seu pescoço. Tá vermelho? Vermelho, só que tá com marca assim, parece mão. Olha aqui, parece que levou uma mordida, mano. Falei, Tiago, que tava aqui ia dar ruim, mano. Falei pra você que chamar essas coisas aí é foda, mano. Machuquei tudo as costas, velho. Tem alguma coisa aqui, mano. Bateu na parede ali, filho. Tem alguma coisa aqui, mano. Mano, tô com medo, velho. Fica perto, velho. Quem que fez isso comigo? Faz em volta da casa, Thiago. Olha aí, ó. Que isso? Que isso? Você, velho? Marcelo! Não é velho satânico lá, não? Claro, mano do céu, cara. Que é aquilo? Sai daqui, mano! Não, Tia, pera aí, mano! Rapaziada, o que é isso aqui, velho? Sai daí, mano, sai daí! Tia, quem que é aquele cara que tá lá? É um velho, não é, porra? Hã? Mas olha lá, viado! Se ele tá longe assim, como é que pegou fogo ali, sim, Lô? Sai fora, mano, sai daí! Ele já me atacou, velho! Galera, que bagulho doido que é isso aí? Tiago, mas onde vai, mano? Calma, você conhece aqui? Eu não, mano, nunca vim aqui. Tiago, vamos subir não, mano. Tem que ter calma, velho. Ó! Tiago, quebrando tudo. Tiago, eu falei, velho. Vai mexer com essas coisas aí, mano. É você, velho satânico? É, mano, é ele.
Eu vi ele lá. Mas o que que me pegou ali, mano? Não foi ele não, velho. Sem zoeira, olha o fogo. Já era, velho. Mano. Chamento. Ali, ó, o que que é esse pé da porta? Thiago, não entra muito assim não, mas já aconteceu isso aí que você te enforcou. Mano, isso aí é bagulho de ritual, não é? Olha lá a vela derretida. Vela derretida, você mano. Não passou nem viu isso. Ah, mano, sai fora, velho. Sai daqui, mano. Falando pra você, velho. Mano, falei que isso tem uma coisa. Olha aqui, mano. Eu levei uma mordida na mão. Tá doendo agora, mano. Mano, na hora que apertou o seu pescoço, você ficou vermelho. Ó! Tá estando? Tô. Olha lá. A gente tá indo embora. Não acompanha a gente, não, cara. Aí, ó, Thiago, ó. Ele Thiago, tá irritado, mano. É coisa de demônio aí, velho. Vai, Thiago, abre o carro, mano. Vamos. Ó! Falei que o pior é naquela casa lá, tia. Vamos, mano. Vamos abrir o carro pra nós ir. Vambora, mano. Mano, como assim, tia? Como é que pega fogo assim, velho? Olha aqui, mano. Olha aqui, olha aqui. Foi mordido, velho. Tá vermelho? Tá, tem marca de mão aí. Amigo. Olha o barulho que tá vindo de lá. Mano, como é que você vai virar o carro agora? Ele não abre. Sai de ré? Boa. Mano, vou encerrar meu vídeo aqui. Galera, é o seguinte, ó. Tá vermelho, Marcelo? Muito, ué. Você tá cara, aqui, tá segurou. Demais, Thiago, tá muito. Você não viu só o seu braço, parece que tá mordido. Eu levei uma mordida aqui na mão, cara. Não sei se tá pegando, mas aqui tá ardendo muito. Eu machuquei as costas, mano. Eu não vi, sei você bateu na parede forte, eu vi alguma mano. Coisa vindo assim, ó. Não vi o que que era, mas pegou assim em mim. Assim, ó, eu tentei pôr a mão pra segurar, tentar tirar e não conseguia, velho. Eu vi, mano, eu puxei sua mão, não saía de jeito nenhum, Thiago. Prensou minha mão, cara. Eu vi, você tava apertando forte, velho. Não era você que lá, mano. Tinha algo lá mesmo, Thiago. Vamos sair daqui, velho. Vambora. Galera, tamo junto, é nóis. Falou, fui!